Delicate com Taylor Swift na Altminha FM. 27 minutos depois das 9. Alto Minho. Música como tu. Minuto Aromático já a seguir. Minuto Aromático. Minuto Aromático. Uma oferta. Aromáticas Vivas. O mais fresco da sua cozinha. Minuto Aromático. Muito bem. Tal como falamos na semana passada, as ervas aromáticas são um substituto saudável e saboroso do sal, mas sabia que também podemos adoçar sem açúcar? Cristina, bom dia. Aromáticas Vivas vai desta vez explicar-nos como é que nós podemos tornar as coisas mais doces sem açúcar, não é? Bom dia, Miguel. Sim, é verdade. Podemos adoçar sem açúcar e de forma saudável com uma planta que se chama stevia. A stevia é um adoçante natural. Se provarem uma folha, vão ver como ela é incrivelmente doce. Miguel, ia dizer, se quiser, para tirar um bocadinho de uma folha e para provar. Para ver se é verdade. Vou tentar chegar aqui à planta. Nós hoje temos aqui algumas amostras, vamos dizer assim, algumas plantas que podem de facto ser provadas. Vou nesta altura provar. Realmente é bastante doce, muito agradável, uma textura bastante agradável, muito bom. É muito doce. E eu que sou guloso por natureza tenho aqui uma solução que pode de facto ajudar a combater esta necessidade, não é? Quando sentimos aquela necessidade de comer algo doce, não é? Sim, sim, é verdade. A stevia é muito doce, até ainda mais doce do que o açúcar. Nota-se de facto que tem aqui alguma intensidade desta erva. Como podemos usar a stevia nas nossas rotinas diárias? Como é que nós conseguimos fazer a utilização desta erva? A melhor forma é secar as folhas e triturar. Fazemos uma espécie de pó, então esse pó podemos usar em vez do açúcar. Ou então, também podemos fazer um adoçante líquido, que é ferver a água com as folhas da stevia. A água vai ficar doce, por exemplo, para adoçar sumos, ou para adoçar o chá ou o leite, também podemos usar dessa forma. Assim fresca, se por exemplo deitarmos as folhas frescas num bolo, não vai ter o efeito do açúcar, para isso terá que ser mesmo ser seca. Fresca, por exemplo, numa salada de fruta, quem gosta de pôr açúcar na salada de fruta pode pôr umas folhas de stevia picadas e já fica com esse efeito. Temos é que ter sempre muito cuidado, porque a stevia consegue ser até 300 vezes mais doce do que o açúcar. Por isso, o melhor é sempre consultar receitas. Já existem muitas receitas, mesmo no nosso site ou na internet, com as quantidades específicas de stevia para usar nas receitas, e porque ela pode ser muito mais doce. E as pessoas têm patologias, por exemplo, que problemas com diabetes, podem consumir também esta planta? Sim, a stevia não altera os níveis de açúcar no sangue, por isso é saudável até para diabéticos. Por outro lado, também não tem praticamente calorias, por isso também ajuda no combate à obesidade, inibe as cáries dentais e também nem é tóxica. Esta planta é proveniente de onde? Pode adaptar-se ao nosso clima, às nossas características climatéricas? A stevia é originária da América do Sul, por isso gosta de uma temperatura mais amena. Primavera, verão, aguenta-se bem cá em Portugal. No outono e no inverno deverá estar ou num local abrigado ou então no interior de casa. Os restantes cuidados são iguais às outras ervas aromáticas. Ora, aqui está uma questão que eu aproveito para colocar. É porque tenho sempre problemas com as plantas que estão em casa. Acabam sempre por, passado alguns dias, morrem, ficam... enfim, vão perdendo aquela vivacidade e vão ficando murchas. Quais são esses cuidados que nós devemos ter com as ervas aromáticas? Ora, aí já está um bom tema para a próxima semana. Vamos então aguardar para a próxima semana. Hoje conhecemos a stevia e como pode ser importante na alimentação, uma alimentação mais saudável e ao mesmo tempo doce. E na próxima semana ficaremos a saber um pouco mais sobre os cuidados a ter com as ervas aromáticas, não é assim?
É sim, está certo. Obrigado, Cristina. Muito bem-vinda ao programa da manhã. A Stévia vai ficar por cá. Sim, sim, pode ficar. E na próxima semana vamos, enfim, ter mais informação da forma como vamos poder cuidar das ervas aromáticas em nossas casas. Bom dia. Adeus, até para a semana. Minuto Aromático. Uma oferta. Aromáticas Vivas. O mais fresco da sua cozinha. Aromáticas Vivas. Produção de ervas aromáticas biológicas. Visite aromaticasvivas.com ou encontre-nos num supermercado perto de si. Minuto Aromático.